Ah, quanto você vai parar com essas gracinhas aí, gatinha? O dia tá mó bonito, né? É, tá bonito. Você percebeu que tá tendo um Whisper Long Tracks? Tendo o quê? Long. Ah, nossa, eu entendi. Bailão, as Ah, tá bem que... Não, então. Pernilongo, verdade, né, velho? Não, mas fala o que você tava falando lá, velho. Você tá estranha desde ontem, velho. Ah, tipo, é que eu pensei, né? Sei. Não, fala aí. Solta a letra, desce o papo, hein? Solta na banca, joga na banca aí, joga na roda. Como você tá falando assim? Ah, foi mal. Muita sintonia. Falei. Ai, meu Deus do céu, não, esquece, é uma longa história. O negócio é, falei, como assim, velho? Parece que você, sei lá, não gostou, mano. Você tava esperando outra coisa de mim ontem, de um beijo, pá. Hã? Ah, como que é? Eu pensei que a gente fosse pra um lugar especial e alguma coisa. É. Mas o que você queria que eu te desse? Tipo, até vou ter mesmo, tá? Sabe? Ô, vagabundo! Cabelo de fogo! Me vem aqui! Cabelo com anão lá, velho. Quem é anão, velho? Que gnomo tem aí, velho? O cara que tá andando por aí, velho. O Márcio Donato? Que passa aí na frente? Ah, o anão bombado, demorou. Não, eu tô ligado, conheço ele. É, falei, Bia. Fala pro Sam. Oi. Salva essa. Ah, eu sei que é, Mia. Eu sei. É negócio redondo, né? Ah, negócio redondo? Cebolita, aquela comida que é redonda. Ah, o salgadinho. Você quer um cebolita? Eu vou comprar pra você na marcenaria do seu Zé. Você não gosta de comida? Salgadinho, cebolitos. Ah, é tipo de metal, é... Ixi, sabe? É porca, viado, pra botar... Ah, porca! Ah, que o parafuso tava caindo lá, né, viado? Ah, valeu, mano. Ah, é isso, gatinha? Ô, se você me fala isso, eu posso ir na loja de ferramenta, velho? Ué? Vai? Que merda é essa, velho? Faz ideia. Eita pomba! Eita pomba! Olha o LK caindo aqui, velho! E aí, LK? Tá poxa, filho! Estourou o ketchup do seu bolso aí, velho! Do nada esmola o bolso. Olha, nadinho! Olha o que apareceu, galera! Olha esse nadinho, velho! Não! Minha camiseta? Forgado, hein? Forgado você, hein? Forgado!
Ai, meu Deus. Ah, fala. Ó, então é o seguinte, cara. Eu vi a roupa, peguei, coloquei no meu corpo, aí eu falei, tá suja. Cheirinho fedorento. Ah, meu! Forgado, hein? Aí, ainda é forca! Ah, nossa, mano, vai cair na porrada! Não vai cair na porrada! Você é folgado, hein, mano? Desculpe, mas eu lavei pra você, mano. Lavei. Tá bom? Da Alex tá pirado, viu? Parece que lavou, não, hein? Pelo amor de Deus! Nossa! Nossa! Se você lavou, meu Deus do céu! Sai, que porra! Peraí. Meu amigo! Pô, é meu senhor! Meu Deus! Nossa senhora! Ô moleque, pula! Nossa, mano, pula na piscina lá e se afoga e morre logo, mano. Porque parece que você tá morto, na verdade. Pula na piscina, não. Não, senão vai ter que pagar 50 reais de cloro de novo, né, velho? Tá preta, velho. Mas aí vocês pagam. É, vocês pagam, né? É, safado. A parada é o seguinte, mano. Doidão. Ô, João, que merda de roupa é essa, doidão? Olha a merda que o João vem. Eu me converti a mandala. Peraí, calma aí. Não, calma aí. Como que é, João? Eu me converti a mandala. Mandala é a vida. Wakanda forever. Que merda que é isso, velho? Que merda que é isso, João? É de xalaborraca. Xalaborraca. Ué, xalaborraca. Ô, velho, não é pra nada não, mas a minha tá no teu carro, velho. Oh, a minha tá ok. Ai, meu Deus do céu! Sai da frente! Ô, Mia! Ai, meu Deus do céu! Ai, freia! Ai, meu Deus do céu! Ô, Mia! Que foi? O que você tá fazendo? Eu fui comprar pão! Não! Meu carro não! Não! Meu Deus do céu, não! Vai na moto do Simon, é livre! Tá lá na piscina! Não! Não! Esquina, tipo, Alessa, eu prometo que eu volto rapidinho. Não, na esquina pra lá tem caminho, não tem? Ô, minha. Não, tem caminho, tem estrada, não tem? Tem. Então... Aqui vai você comprar pão. Tem estrada, tem como você bater. Boa, Sam, prepara. Vai lá. Vai, seu veículo, vai lá. Vai do Portuga, né? Vai com Deus. Ela foi mesmo, doidão. Mano do céu, essa menina é doida. Se ela pega meu GTA, mano, já era, viado. Por pouco, viado. Por mano, que eu vi? Nossa, valeu, velho. Nossa, mano, salvou, viu, velho. Mano, e essa bike do Portuga aí, velho? Mano, tinha lá a bike, velho. No tempo que ele era. Que ele fazia os corre aí, tá ligado? Mentira, que era com essa bike. Ele botava o ouro na cestinha. Tô te falando. Deixa eu dar rec, velho. Peraí. Nossa senhora. Nossa, esse som tá ligado nesse carro aqui, velho. Deixa eu descer aqui. Ô, viado. Vem aqui dentro, viado. Vem aqui dentro, pelo amor de Deus. Ah, o quê? Olha pra cima lá, viado. O que você tá falando? Ei, vem cá, o que você tá querendo então? Olha pro lado. Roberta! Que merda. Que merda é essa? Ô, João, o que você tá fazendo aí, João? Tem um ladinho ali em cima. E aí, João? Mano, viado. O João tá ficando doido com essa parada aí, velho. Vai, taca a bolinha. Eu vou tacar a bolinha. Taca. Quero ver a cena. Aí. Taca, que ele vai cair. Não, pera. Segura. Deixa ele ficar de ponta cabeça. Calma aí. Não, peraí, deixa ele botar a mão assim, ó, tá ligado? Jogar as pernas. Agora, peraí. Quando ele jogar as duas pernas? Agora. Vai, taca. Deixa eu ver. Ai, negão. Deixa eu ver isso aí, negão. E aí, vocês? Ué, cadê esse cara? Esses os baderneiros. Oxi. Desceu aqui. Vem. Ai. Olha aí, você é o cara da paz, hein, mano. Não adianta ficar bolado não, velho. É, não pode bater não. Pode bater não, velho. Hoje de noite vocês serão visitados pelo espírito do Maicão. Sai! Você é louco, boliviano, cara? Rapaziada, presta atenção. Foco. A parada é o seguinte, ó. Deixa eu contar pra vocês, mano. Manda papo. Mano, a gente tem que ir pra faculdade, doidão. Você acha que é fácil? Ó, e hoje é o dia de se inscrever.
Que susto, hein? Que susto, hein? Que susto, velho. Pensei que era Lemanjá aí, velho. Baicão. Caralho. Então, fala aí. Outro ligou o veículo, mano. Tava mó cheiro ruim. Vou ver aqui o motor dele pra ver se tá certo, beleza? Sim. Pera aí. Então. Mano. Então, a gente, mano, é hoje o dia de inscrição pra gente voltar pro time de automobilismo, rapaziada. Aquele jeito. Tá. Também quero correr, velho. Ai, caramba. Ai, rapaz. Eita, pega. Eita. Já chegou, né? Cadê o pão? Ai, eu preciso da sua carteira. Tá bom. A minha carteira? Ah, não, velho. Minha carteira não. Ô, Dressi, ela tem habilitão pra dirigir esse veículo? Não, pior que não, velho. Mas toma aí a minha carteira, vai lá. Tô de carteira, Pedi. Toma aí. Passa no débito. Pra dirigir bicicleta? Não. Não mete o louco. Tá bom. Ó, rapazes, vou entrar lá. Falou, falei que eu vou ter que me trocar. Vai, gente, pra faculdade. Vai, falou. Falou. Deixa eu fechar aqui, velho. Peraí. Ai. Beleza. Chegou, é? Fechou, velho. Vamos lá que a gente tem pra faculdade ainda hoje, velho. Ai, cacete, minhas costas. Ai, meu Deus, nossa, você já tem que ser lindo demais, velho. Pelo amor de Deus. Olha esses caras. E aí, vagabundo? Ah, não, eu vou te pegar. Mano, tá nem todinho. Não, você não é essa. Você comeu meu chocolate. Oxe, que eles tão cobrando nadinho aí, velho. Todinho? Ah, irmão André, chega aqui nas ideias. Ixi, vai ser cobrado. Aí, falei. Esse mano aqui comeu meus sucrilhos crerocs, entendeu? Eu tava de boa, só querendo comer meus sucrilhos crerocs, entendeu? Aí ele fala que eu tô roubando o todinho dele. Não, te contar essa ideia, vem aqui. Ô Nadinho, você que é chineleira, resolve essa parada aí, filho. O fato da sua quebrada aí, filho. Não, eu tava de boa lá, comi o cigarro que eu comprei. Ele veio na versão do real. Dia, pegou meu todinho e. É mentira, sou bem macho. Olha só, velho. É, culpado, por enquanto, hein? Culpado. Resolve aí, Nath. Pode crer. Assim dela não! Ai! Deixa eu achar a minha. Cadê a minha, velho? Eu tenho que ir pra faculdade, mano. Cadê essa menina, velho? Se eu ficar esperando esses caras aqui, velho, esses caras só chegam atrasados. Ô, rapaziada! Acabou a treta um minutinho aí, vocês viram a minha? Ah, vi não. Ah, vai te catar, boludo, velho, que eu sei. Essa fala que tem comida que ela aparece na hora, velho. Ah, peraí, já volto, tá. Nem precisou. E aí, gatinha? E aí, tava onde? Eu tô tentando te me arrumar, né? Ah, demorou. Então, ô, Nadinho, você tá pegando MMT aí, Nadinho? Safado! Tinha uma atrás, não. Ah, meu ponto botou você fora, bota lá, viu? Tá fora? Sai, volta. Vagabundo. Parada é o seguinte. Ô, Mia, cadê a Mia? Essa menina é só. E aí, vamos lá? Tem faculdade agora, Mia? Vamos, nós tá atrasado, meu Deus, esses meninos. Eles acabam com a minha cabeça, mano. Essa casa aqui é louca, mano. Já percebeu, velho? Essa casa aqui é doidona, mano. Nossa, é um gritando de um lado, é outro pulando do telhado e taca os joelhos no chão. Parece que eu tô lidando com um monte de criança, velho. Não. É um que. É a outra que pega meu carro e quer sair do nada. É. Puta areia da bexiga. Você? É você! É que você não precisa de utilização pra ganhar essas coisas agora? Não, mas carro sim, né? Não, gatinha, sacomé, né? É, vamos com ela, sacomé, né? Você comprou a carta, né, gatinha? Eu não comprei, né? E mesmo assim, muito bem. É a mesma coisa, velho, tá vendo? Então. É verdade. Mas sacomé. Então, aí é sacomé, tem que dar pedir, quem sabe no dia que eu tiver bêbado, maconhado, cheirado, fumado crack, aí sim eu posso até deixar você usar no meu carro, usar do Lean, tá desmaiado ou morto, aí sim, aí eu falo, vou embora, pode dirigir, meu, tá ligado? Pode quando você quiser, aí. Eu já sei. E se a gente fazer assim, você deixa dirigir do passageiro. Você dirige do passageiro aí? É. Ah, pode, claro. Você quer dirigir meu carro? Quero. Ah, então dirige aí, ó. Pode dirigir. Vai lá. Vira pra direita. Boa. Pra esquerda agora. Ah, oxi. Não. Não precisa sair, não.
Quer saber? Ah, o que você tá fazendo? Era Gigi, vai! Não, você não vai Gigi do passageiro? Entra aí, tá, você não é verde. Ai meu Deus do céu, o Simon tá até do outro lado ali, velho. Olha os molequinhos. O Gil tá com a BMT! Que ódio! Vagabundo! Nossa, mano, eu vou matar esse boliviano do caramba, velho! Nossa, que ódio! Safado, salafrário, pacumbeiro! Ai, que droga, velho! Ai, que. Mas que. Você não falou que é Gigi do passageiro aí? Eu acho que. Ah, aí dá parada assim, deixa eu passar aí, peraí. Bom dia, seu Alfredo! Oxi! Ah, eita, poxa, é um leão, seu Alfredo? Seu Alfredo, tem um leão aí dentro! Eita, seu Alfredo dorme em pé e com os olhos abertos assim, né? Acho que ele tá bem. Seu Alfredo! Vou passar, moleque! Valeu. Então, pomba. Nossa, eu vou derrubar. Ai, que vontade de derrubar, velho. Nossa, a sorte que a moto é minha. Ai, o Nadinho mostrou dentro do meio, hein. A sorte que a moto é minha, senão eu derrubava, velho. Esses vagabundos, sabe? Ai, o Nadinho mostrou dentro do meio. É ousadia, né, velho? É muita ousadia, velho. Pelo amor de Deus, velho. Cachorro. Ó, o Sam passando aí também. Tu virou Varza, né? Tu tô falando mais nada também. Nossa, velho. Meu, não, Mia, tô te falar que meu. Nossa, mano, você é louco, eu tô muito feliz, velho. Tô com maior moral aqui na faculdade, velho. Todo mundo tá pulando meu ovo agora, velho. Eu acho que tô com isso, viu? Ué, por quê? Sei. Nossa, é mó da hora, velho. Eu tenho até fã, mano, os caras viram. Eu aqui, mano, me vê ontem, velho. Você tá ligado, mano. Nossa, foi muito louco, velho. Na moral, velho. Ai, cara. Mas aí, tio. Minha aqui. Eita, só quem tá aí. Ah, não, mano. Até os moleques babaram ovo desse cara, mano. Você viu esse ano novo? Não, você pensou que eu ia chegar na faculdade, né? Ai, que droga. Eu acho que é esse que vai acabar com a minha moral, né, velho? O cara tá com um RX7, mano. Ah, mas vamos aí, vamos ver. RX o quê? É. RX7, velho. É um carro. Olha lá, o carro dele lá, ó. É rapidão esse carro, muito louco, velho. Mas vamos encostar aí, porque pelo jeito ele é da horinha, pelo menos, né? Afogada. Eu voltei pra putar a... Você tem um RX7, velho. Vai, ó, manda um salve aí, manda um salve aí. Não, meu irmão, tu tem um RX7, mano. Manda um salve. Rapaziada. Não, eu queimava com o meu. Ô, meu, vocês viram como o GTR tá bonito hoje, tá brilhando? Ah, não! Ah, que GTR, mano? Chate o quê, mano? Sai fora, você daí, ó! Nossa, mano! Muito malado, velho! Olha essa calça, mano! Caramba, mano! Nossa, velho! Que esse cara cozão! Ei, Mia! Ah, não! Até a Mia, velho! Tira uma foto, vou tirar uma foto. Você é o top, cara. Você não. Tu é malado, cara. Você é louco, teu carro. Tirar uma foto, tá bom, galera. O seu carro é lindo. Meu Deus. Ô, galera! Tem que ser o carro dele, né? Que foi, cara? Pera aí, mano, eu vou te cantar o seu cabeça de macaco do caramba. Mano. O seu carro é velho. Ah, tá bom, vai. Nossa, caraca, pensei que vocês eram meu amigo. Tá, falou aí, velho. Fica com o cara aí. Eu só vim chamar a Mia mesmo. Falou, é isso aí. Vamos subir lá mesmo. É um pouco legal mesmo, hein, que você falou. É, não é tudo isso não também. Ah, de catar. Não é mesmo não, gosto mais do céu. Ah, por isso que eu te amo, me dá um peixinho. Depois disso, nossa, vou até comprar aquele negócio redondo, cheio de ouro, de tanto que lá, nossa, cheio de diamante, velho, pra você. Bobo. Mas vamos subir lá, velho. Meu Deus do céu, mano, esse cara aí, velho, pelo amor de Deus, ainda bem que você não liga pra carro, velho. Nossa, mano, os caras tá tudo babando um ovo, mano. Mas por que eles tão assim com a terceira, será? Porque esse carro aí só tem, acho que, 5 no mundo, nessa cidade aqui, na real, hein? Nesse país, velho. Mas é muito bom, eu não vejo esses caras disso, né, mais? É, ainda bem que você não vê, né? Mas aí, vamos subir lá? Vamos lá. Bora. Ah, gatinha, essa que eu tô falando pra você, tá ligado? Não, ainda bem que eu tenho você pra você me salvar dessas paradas aí, velho, de nota e pá, não sei o que, tá ligado? Deixa de ser dramática, ele só tá morando no carro do menino, só. É, mas, meu, na moral, velho, meu, fala que o meu carro é
feio, meu, meu GTR, meu. Eu não aceito uma coisa dessa. Não, eles falaram que eles estão acostumados com o seu carro. Eles não falaram por mal. É, sei. Por mal, né? Por mal. Sei. Ai, caramba. Falei, mano. Falei, velho. Eu falei, então. E aí, rapaziada? Você tá sabendo do evento que vai ter de noite? Como é? Evento? Mano, evento. Vai lá representar nós, pô. Vocês é do segundão aí também? Tá. Vai ter evento de mais tarde, daí todo mundo da faculdade quer tu lá, mano. Mano. Ô, mano, você representa nós, tá ligado? Ah, então. Correr? Pô. Não, eu vou. Ô, Mia, não. Eu vou lá. Ah, eu quero o melhor corredor, pô, da faculdade. Ele é o melhor corredor da faculdade? Vocês conhecem minha namorada, né, Mia? Conhece, pô, claro. Vai lá ou não? Ah, não, eu vou. De noite nós se encontra aí. Ainda vou gritar o nome de vocês, hein. Demorou. Ei, John, meu nome é John. John, é o seu. Eric. Demorou. Valeu, John e Eric. De noite nós se encontra lá, hein. Falou. Torçam pra mim, hein. Vamos aí, minha. Tá vendo o que eu te falei, velho? Parada tá doida aqui, velho. Que nome é essa história? Ah, sacomé, né, velho? Assim. Ah. Eu sei que você corre bem, tá? Eu mesmo vi isso, só que eu acho que. Toma cuidado, tá? Tá bom, gatinho. Ó, deixa eu falar pra você, ó. Você viu que eu corro, né, velho? Você sabe que, meu, eu amo correr, mano. E desde pequeno, sabe que eu pegava o carro da minha mãe, tacava nos postes e tudo mais. E ela me batia pra cacete, o policial ia lá falar pra ela. Mas, mano, é porque eu gosto, tá ligado? Eu acho da hora, mano. Eu acho uma sensação muito boa, um bagulho que dá um alívio, sabe? Nossa, mano, é tipo você, sabe? Você pega assim a arma, assim, ó. Assim, no clutch, assim, ó. 4 versus 1, assim, ó. Você dá um tiro na cara de um, assim, ó. Aí você vira, já mira na cabeça, dá um tiro na cara de outro, assim, ó. Aí já cai, aí você ganha um round, defusa a bomba. Depois você picha na cara dele, assim, ó. E dá... Olha só. Pera. A mão que você mostrou, eu entendi um pouquinho. Mas olha só. Não é isso que eu tô falando. É porque você tem que pensar que mesmo que você é bom, pode acontecer alguma coisa se você perder, sabe? E você não pode deixar isso subir sobre sua cabeça. Não, tô ligado. Mas você sabe que tem uma pessoa pra... Uma pessoa, não. Uma coisa pra proteger a gente, né, velho? Eu sei, Dracy. Mas eu tô falando se você perder. Eu não sei. Não, tá tranquilo. Mas... Jamais que isso aí vai subir minha cabeça, você acha... Eu sou bom pra cacete, mas não dá nada não, não vai mudar nada não. Mas deixa eu ver os moleques aqui, velho. Ai, ainda lá, velho. Nossa, me olha isso, velho. Deixa eu falar. Deixa eu falar com ele. Tá ligado, né, aliado, sangue do meu sangue. Se você precisar, você me chamar, mano. Tá ligado aqui, manutenção aí, pô. Ela tá tirando as peças aqui, ó, pra você. Sangue do queijo? Sangue do meu sangue, meu aliado aí, mano. Oxi, que tá falando do meu irmão aí. Mano, você tá falando, tá filmando dele, mano? Oxi, cara, mano, falei nada, velho. Oxi, tá doido, João. Ainda bem, viu, meu parceiro? E aí, Nadinho? Tá tirando tudo aí, mano. Mandou papo, mano. Não, mano, esse cara é muito, muito foda, tá ligado? Ah, tá bom, mano. Cacete, tá bom. Rapaziada, vocês vão lá no evento da faculdade aí, à noite, corrida? Ah, vou com o meu aliado, ali, mano. Mas você é da equipe dele, mano. Quê? Quem? Da equipe de quem? É, do... Da equipe de mim. É, pô. Ô, galera, vocês são meu amigo, velho. Não, eu só não vou ser da equipe dele, porque eu vou fazer meu bagulho, baixinho. Demora. Não, então é isso, então. Vai nessa humildade aí, demorou? Vai nessa humildade aí, rapaziada. É isso, então. A vida cobra aí, tá ligado? Vou andar com o carro raro. Falou. O carro. Quase que você morreu aí, velho. É isso, então. Vamos aí, minha. Ah! Ei, Nadinho! Nossa, tio safado dando carro na MMT, mano. Nossa, virou farsa já, mano. Nossa, tô sem moral mesmo, velho. E aí, Katia, vambora? Vamos lá. Nossa, mano, na moral, deixa eu entrar aqui que eu tô bolado, velho. Nossa, eu tô bolado, Mia. Nossa, que raiva, velho. Nossa. Olha isso. Senhor, Jesse, como você consegue ser tão dramático? Dramático? Mia, meus amigos estão na equipe do cara. É só uma corrida. Ah, peraí, eu vou deixar esse trouxa pra trás aí, ó, já, ó. Ah, cara de catar, rapá. Pelo amor de Deus, mano. Ô, na moral, meus amigos, Mia. Você viu? Parece palhaçada, parece zoeira, mano. Pelo amor de Deus, velho. Você não escolhe para
Nossa, só uma corrida. Ai, meu Deus do céu. Eles não falaram pro irmão. É claro que eles são precisados de um carro e tal. Só isso. Sei. Mas tá bom, vai. Vamos lá pra casa que eu tenho que me trocar. Também vamos assistir um filme antes aí de ouvir. Também é lá de noite. Só tá de noite. Vambora. Celular tá aqui, beleza? Tá tudo tranquilo. Mano, não vou de GTR não, velho. Na moral, velho. Só sei andar com esse carro, mano. Vamos trocar um pouquinho, né? Sempre bom, velho. Deixa eu fechar aqui. Ai, beleza, moleque. Nossa, mas o bicho é lindo, hein, mano? Ai, carro lindo. Dá um beijinho. Lindo, carro lindo. Você é lindo. Você é muito lindo. Nossa senhora. Opa, boa noite, Claudio. Boa noite, José. Ah, e aí, Breninho? Tá. Ah, com quem eu vou aqui, ó. Já tá até no pico, bichão. Faz tempo que eu não ando com você, né, bichão? Deixa eu ver como você tá. Deixa eu ver aqui. Olha. Nossa, malato. Deixa eu chamar a Mia. A Mia falou que é comigo. Nossa, tô com saudade desse carro do sábado também, velho. Acho que tava na oficina essa merda. Miazinha! Mia! Oxi. Que foi, gatinha? Que isso? Ué? Hã? Que? Tem bandido aqui! Ah, bandido! Monstro! É pior que isso! Pior que isso! Ah, meu Deus do céu! Fala! Fala! Ai! Eu tô borrando! Aí, na hora que eu olhei aqui pra trás, tipo, aqui atrás, ó, aqui saiu um coisa e voou. Aí, no final... É? Como? É? Voou? Vai, voou? Voou por cima, ó. Aí eu não sabia o que era, era todo preto, era muito preto. Preto, preto... Não era o João, não? O João não tá de avião aí, não? Eu acho que era o Conde Drácula. Que Conde Drácula? Tá doida? Isso aí é mito, pô. Ai, mano, eu tô com medo. Sai fora. Ai, eu me morri, velho. Acho que vou ter que trocar a cueca. Não, vamos. Nossa, vambora, velho. Deixa que esse bicho aí mata os moleques na casa aí. Vamos salvar, velho. Entre. Ai. E aí, vamos lá, mano. A gente tá atrasado lá, velho. Já tava rolando já... Acho que as corridas, as paradas, tudo lá no evento. Nem eu, velho. Sai fora, mano. Mas tem certeza que não era o João? Será que o João tem uma capa preta? Sei lá. Ah, tá, vai, vambora, vai. Depois a gente vê isso aí. Estamos chegando já, gatinha. Deixa eu entrar aqui, ó. Eu sei. Oi, amor da minha vida. Eu sei que essa é uma corrida, mas... Não, só desse melhor e não preocupa com o resultado, tá bom? Não, tá bom. Não, eu só tô tranquilo, tô zoando. Não é corrida, é um evento só, nem sei se eu vou correr, velho. Acho que provavelmente eu não vou correr, não. Ainda mais que aquele vagabundo tá aí, né? Eu acho. Ah, isso é um evento de carro? Normal? É um, tipo assim, é um evento do que os moleques da faculdade... Claro, mas tem corrida e tal, mas eu acho que eu não vou correr, não, velho. Tá ligado? Ainda bem, ainda bem. Nossa, eita pomba! Eita pica! Cheguei. Nossa, tá pocando o som aqui mesmo, hein, velho. Eita bomba.
Ah, o vagabundo do Simon lá, esse fóssil. Não quero nem falar com ele, não, velho. Vou só dar um salve no cara. Cara dele. E aí, doidão? Opa, irmão, suave? Beleza, e aí? O inventão tá chave, hein, velho? Tá da hora, mano, tá da hora. Tô curtindo bastante aqui. E aí, doido, se liga. Os caras tá correndo aí já, hein? Então, pô, tão sim. Ah, demorou. Então, vou encostar aí. Vamos beber uma coisa aí, Mia? Não. Tá aqui? Tem ali atrás. Eu sempre tenho que ficar ali. Vamos lá, vai. Ai, nossa, como é, gatinha? Sim. Oi. Para com isso, eu não gosto de você assim, só rima, né, só. Olha que música legal. Ah, daorinha, mas, mano, ah, sei lá, mano, os caras ficam aí tudo nesse cara novo aí que chegou agora, velho, tá ligado? O cara não ganhou nada só porque tem um carro da hora, velho. Opa. Não, e aí, Dedão? E aí, Dredão, tudo bom? Então, que mano, bom. Eu vi que você veio com um carro da hora ali, mano. O que você acha de nós correr? Você viu que você corre e tal? Correr não, tô suave, tô suave. Vamos, pô, só na esportiva aqui, só pra animar um pouquinho a festa. Não, tô tranquilo, você é forte, tá com seu carro forte aí, a G7, tá ligado? Não, meu Eclipse aí é fraquinho, pô, tá ligado? Não, pô, mas vai ser na esportiva, tá ligado? Só pra animar um pouquinho o lugar aqui, que tá meio baixado, tá ligado? É, a galera parou de correr também, né, velho? O que você acha então, mano? Não, mano, tô tranquilo, o que você acha de mim? Não, tô suave, né? Não, melhor não. Você vai comer, né, velho? Uma só, tá ligado? Uma só. Como que é? Tadinho, eu sei que não. Você quer. Não, não cai não. Não, não, salva dessa, não, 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 quê? Bora então. Ai, caralho, peraí, chega aí, vamos aí, deixa eu ver esse carro aí, mano. Cheguei. Caramba, velho. Caraca, mas aí? Você vai correr com esse carro aqui mesmo, mano? Pra que isso aí, velho? Olha o Sam, esse vagabundo aí. Tô na esportiva. Mas por que esportiva, Dedão? Mas como assim esportiva, velho? Não vale nada, tipo, correr só pra correr, tá ligado? Só pra animar o lugar. Ah, se for só pra animar, nós vai, tá ligado? Pode ser então, mano. Bora então? Vamos aí então, bora. Vamos botar esses carros na pista então, Dedão. Bora, mano. Vambora. Bora. Agora, hein? Ixi. Ih, eles vão correr, mano. Aí, velho. Bora aí. Entra aí. Vamos terminar, Gat, hein? É. Vambora. Tem que colocar na pista pra esse doidão, hein, velho. Vixe, agora. Agora azedou o pé do frango, velho. Bora.